Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui eu resolvi gravar um vídeo aqui, um lugar bem interessante. Parece que eu estou andando nas ruas de Maringá. Cheio de árvore aqui, é fechado de árvore. Mas é difícil de se ver em uma cidade no Japão dessa maneira, né? As árvores pequenas aí, desse jeito é bem difícil. Nós estamos aqui em Miyoshi, Saitama, província de Saitama. Agora são 13 horas e 20 minutos e tá quente ali fora. Deve estar uns 37 graus ali. O caminhão está marcando 39, mas o caminhão sempre marca um pouco a mais, né? Ah, estava derretendo ali agora para descarregar. Aí o barulho que está fazendo aí é do ar-condicionado. O ventilador está no máximo aqui. Agora que começou a refrescar um pouquinho. Eu tenho que atravessar daqui, tenho que ir até lá em Kawasaki. Só que o problema é o trânsito. Semana véspera de feriado de finados. Cidade grande aí fica um caos, né? Todo mundo correndo contra o tempo, querendo adiantar o lado aí. Rodovia aqui número 254, primeira vez nela aí. Aí eu tô pensando de andar um bom pedaço por ela. Não subir na expresso, pegar ela mais lá na frente ali, ver se sai um pouquinho do congestionamento aí, ver se dá uma adiantada aí, ver se eu chego lá pelo menos umas 3 horas. Que eu acho que vai ser difícil, vai passar das 3 aí. E pra ir embora aí também vai ser outro problema. Aí depois deixa pra depois. Hoje, quarta-feira. Que é hoje, dia 7 de agosto de 2019. Ruazinhas aqui estreita, mas o tráfego de veículos pesado é intenso. Alguém vai dar um espacinho pra nós passar, eu acho que podia ter ido direto ali. Vacilei. Eu podia ter pego aí a lateral, aí eu vacilei.
Pessoal, saímos aqui agora do Yamate Tunnel. Nós vamos pegar aqui a rodovia B. Estamos aqui em Tóquio, Oi Junction, junção, entroncamento Oi. Nós vamos agora pegar sentido Yokohama. Trem-bala embaixo. É um estacionamento de trem-bala. Vai, bus. Eu vou reto, né? Vamos reto. Acelera aí. Só se passar. Aí eu vou depois. Você corre mais. Devagarinho. Tempo bonito. Você vai entrar na minha traseira ou você vai frear? Está vendo a seta? Só quer aqui dar uma paradinha aqui, ó. É uma mini parada aqui. Hoje o negócio vai ficar tarde. Lado direito aí, o pessoal tá parado. Zero por hora. Quem vai sair, eu acho. Temperatura aí na casa dos seus 37 graus. Vou aproveitar e vir para a direita de novo. Vai ver o pessoal aí. Está entrando. Nós vamos descer na saída de Higashi Ogishima. Ali da onde eu saí, da entrega, até aqui já deu 1h40. Peguei ali aquela 254, vim direto. Passei ali no meio de Itabashi. Passei ali, tá passando Ikebuko, bairro Ikebuko. Aí peguei a Yamate Dori e andei os 2 km, tinha a descida pro túnel Yamate. Aí vamos ver aqui. Quilômetro, 3 horas. Nós vamos chegar ali na saída. A B aqui é normal, tá congestionado, mas as outras lá não é pra tá congestionado da forma que tava. Aqui tem pessoas aí que já estão de folga essa semana, né? Eles antecipam a folga, eles mudam. É até bom, porque senão semana que vem ali vai estar todo mundo de folga, todo mundo passeando, vai estar tudo congestionado, então eu prefiro ficar em casa. Você vai num restaurante comer lá, é fila para comer. Você vai num lugar passear, uma atração turística, é fila para você passear. É fila, fila, fila. Olha o calor que tá, né? Parece que se for
formou um tufão aí para estragar o feriadão, as praias, enfim, na semana do feriado, semana que vem. E aí, no dia de feriados no Brasil, vocês assam carne? Aqui a gente assa carne no feriado, no finados aqui, na semana do finados, que é agora, nessa semana, na próxima semana. Nós estamos passando aqui sobre a pista do aeroporto de Haneda, sobre uma das pistas. Céu bonito, pouquíssimas nuvens. Tá aquele céu de brigadeiro, mas tá pouquíssimas nuvens, tá um céu bem azul, né? Tá aquela fumaça. Tem que ali pegar a nota para ver aonde que eu vou carregar, porque com certeza vai ser fora. Não vai ser ali no escritório onde eu vou pegar a nota. Geralmente é. Meus cálculos, eu tava pensando que ia gastar mais ou menos 2 horas de lá até aqui, mesmo vindo por baixo ou com trânsito. Tudo dentro da previsão aí. Vai passar um pouquinho de 2 horas. Não muito, um pouquinho só. Não dá, talvez chegue em 2 horas. Por hora, não sei porque o pessoal tá andando a 70. Não adianta correr, porque chegar lá na frente ali a 16 da rodovia tá parada ali. Também é sobre outra pista aqui. Não, aqui não é sobre a pista do aeroporto, não. Aqui já é sobre o braço de mar aqui. Estou passando por baixo. Com certeza deve ter os navios aí para ir. Deve ter, não sei, porto, alguma coisinha. Então já fizeram o túnel para irmos por baixo aqui. Aí aqui é a saída do Aqualine, vai lá para Tiba Sodegaura. Pode ir lá. Eu nunca atravessei aí. Até hoje não
Não tive sorte de ir pro lado de lá, por aqui. Metade é a ponte, aí tem uma parada, aí da parada desce o que vai pelo túnel, vai por baixo da água. Escuro ali do túnel, sai do túnel, chega até arder o olho. Passando debaixo de outro braço do mar. Hoje ainda não almocei, são 15 horas da tarde. Uma que não deu tempo. Outro que eu tô sem fome porque tá muito quente. Mas se você fica ingerindo líquido, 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 acaba enchendo a barriga de água e ficando sem fome. Vamos lá junto até a saída, aí eu finalizo esse vídeo. Passou o túnel, já pega para a esquerda aqui e para, dá o alerta que está parado. Bem devagar. Saída de Higashi Ogishima. Bastante trades aqui, hein? Bastante depósitos. Agora não sei para onde que eu vou. Reto, dá uma volta ali. Traz aqui que eu acho que é mais rápido. O porto não tem muita lei não, né? A polícia aí faz uma vista grossa porque não tem como fiscalizar aí, né? Se for muito rígido aí, trabalha, né? Não tem como esses lugares aqui. Não tinha reparado aí na frente um depósito grandão aí do Subaru. Subaru. As ilhas portuárias, a fofoca que é.
pessoal, vou encerrando o vídeo por aqui. Se gostou, deixa aquele like, compartilha. Se você que não é inscrito, se inscreva no canal. Um forte abraço a todos, que Deus abençoe grandemente. Beleza, pessoal? E até o próximo vídeo.